Alessandro empurrou, grande bola pro Kleber, apareceu pela ponta esquerda, caiu na marcação do Vitor Ramos, o juiz não deu falta porque a bola ficou pro Andrezinho, tocou pro Alessandro, vai marcar, atirou, gol! D'Alessandro! Agora nem o grande, nem o extraordinário Fernando Paz foi suficientemente forte para conter o Inter. No primeiro tempo, o Inter empilhou chances e Fernando Prass fez grandes defesas, mas agora a bola desviou em alguém no chute do D'Alessandro e foi lá em cima. Fernando Prass estava embaixo, o Inter está marcando 1-0. O Inter está derrotando o líder do campeonato, está derrotando o campeão da Copa do Brasil. Não é pouco, senhores, é uma vitória significativa e o Inter continua seu caminho, percorrendo a perseguição, uma classificação na Copa Libertadores da América. O gol é de D'Alessandro para o Internacional. 4 minutos, etapa complementar. O Inter tá demais. D'Alessandro na falta, levantou, goleiro pegou, índio de cabeça, gol! Velho interminável índio, 36 anos na praia do futebol, é ele que está lá no segundo pau para terminar com o líder Vasco da Gama e para dizer que o Inter é cada vez mais candidato a uma vaga na Copa Libertadores da América. Velho, interminável, carismático, decisivo, índio, o zagueiro do Inter que está lá no segundo pau para fazer Inter 2-0. E o líder do campeonato está batido inapelavelmente. Está 2-0, era para estar 4-5. O Inter fez por merecer, mas agora índio está liquidando o Vasco, liquidando o jogo. E o Inter está na parada, 31 minutos. O Inter está no jogo. Escanteio cobrado, cortou Renato Silva, voltou a bola para o Zé Roberto, dominou no bico da grande área, tocou no Tinga, Tinga recolheu, marcado, perdeu a bola, voltou para Kleber domina, faz o giro, empurra a bola na ponta esquerda para João Paulo. O Inter dá um chocolate no líder do Campeonato Brasileiro, no campeão da Copa do Brasil, cruzamento para o Tinga, gol! Tinga, a tarde dos velhinhos, a tarde dos velhinhos, primeiro foi o índio, agora é o Tinga, os velhinhos estão metendo o gol, e o D'Alessandro nem é tão gurizinho assim, hein? Então o D'Alessandro fez o primeiro, o índio fez o segundo, o Tinga fez o terceiro, soma tudo isso e passamos de um século de existência no futebol. Tinga, conferindo e tocando a bola para o fundo da rede, o belo cruzamento do jovem João Paulo, uma das grandes esperanças de futuro do Internacional. 44 minutos, os velhinhos colorados fazem a diferença, esses velhinhos amados pelo torcedor do Inter, e o Vasco toma goleada, o campeão da Copa do Brasil, líder do Campeonato Brasileiro, é amassado, achincalhado, é humilhado dentro do Beira-Rio. O Inter faz 3-0, é goleado e os velhinhos estão demais.